Poço Web. Estamos aqui na Praça dos Gaviões, nesse domingo de carnaval, em mais uma festa aqui do Bloco Gaviões de Itaipuaçu. Vamos falar aqui com o vice-presidente Ricardo. Ricardo, apesar da chuva, a praça está lotada. O que você tem a dizer? Isso é muito bom, nós nos prevenimos aqui com uma cobertura para dar uma comodidade melhor às pessoas que frequentam aqui nosso carnaval. E agora com esse show maravilhoso aí, né? Também! E vamos até as duas horas da manhã. Aqui no fundo, Richard Viana dando show. E a bateria Furiosa também já tocou aqui hoje, né? Isso, a bateria tá fiadíssima e deu conta do recado hoje. Vem cá, amanhã, segunda-feira de carnaval, tem mais show? Além de show, à noite nós vamos ter os trios elétricos, né? De dia e à tarde. Terça-feira também termina, né? Terça-feira também. É isso aí, pessoal. Ainda tem muito carnaval. Vem pra cá. Amanhã é só segunda-feira. Aqui vem a Lúcia da TV Itaipuaçu. Imagem de Beto Vídeo. Se você não depende.